O acordeão, ou gaita, como é conhecida pelos gaudérios, é a alma da música gaúcha. Galpão Nativo TVE apresenta Fofa Nobre, lá da fábrica de gaiteiros, e o amigo Orlandinho, da Casa da Gaita Ponto. Um lugar especializado nesse instrumento musical que é símbolo do Rio Grande do Sul. Na verdade, o acordeão, a gente não vende produto, a gente vende um sonho. Domingo, 8 da manhã.